parabéns pra você, que me fez entender. E me apaixonou como é você. Gente, pelo amor de Deus, obrigado por demonstrar esse amor falso. Aprendi com a Cris. Lindos, estou aqui com Julinha! Dilcinha! Cristininha! E Nathalie, aquela que eu gente, fizemos parte da viagem na Júlia Trips. Na Júlia Trips não foi só na Júlia, foi Dilza e Cris. E elas estão aqui porque vivemos histórias e casos. Tudo juntas. Tudo juntas em Portugal. E Portugal foi muito divertido pra gente render um belo vídeo! Um belíssimo vídeo pra gente contar, porque... O que, Júlia? Conta aí. Tinha muitas pérolas, né? Muitas pérolas, muitas polêmicas, muito tudo, muito tapa na cara. Opa! Já adiantou! Temos isso também. Ninguém tá preparado para o que vamos contar. Não. Vocês estão preparados. É isso. Segura. Meu coração. Mas ó, aquele momento merchan. Já se inscreve aqui no canal, já deixa seu comentário aí. Qual será que vai ser a história que você vai mais ficar chocado? Ou vai mais dar o quê? Risada! Deixa seu like aí nesse vídeo. Então, gente, a gente foi pra Portugal e nosso destino era tanto Lisboa, Lisboa. Eu cheguei na metade. O nosso plano era ir pra Algarve, no sul, e ficar em Lisboa também. Só que a Júlia chegou, tipo, 3 dias depois, tá no trabalho, e ela perdeu 3 voos, chorou um monte no stories. É isso aí. Mas ela chegou lá, amém, e vivemos muitas coisas juntas. Muitas. E aí, a gente já foi meio que sabendo, meu pai tinha falado, ó, eu fui pra Lisboa, tipo, fiquei 2 dias, então não tive muito como conhecer e tal. Não teve muito contato. Muito contato. Mas meu pai falou, ó, os portugueses são muito literais, muito objetivos do jeito como eles falam, é tipo na lata. Então a gente falou, tudo bem, eles são literais, eles não tem essa coisa brasileira que a gente fica tipo enrolando, explicando, com o jeitinho de falar, então beleza. Então tivemos muitas histórias baseadas nessa forma de nos tratar. Então, que a gente era muito... Vivenciamos. Então já começou pelo poço, eu acho que eu lembrei até agora, a gente tava no poço indo pra Algarve. Deixa eu pedir um combo com suco, com café e com pão. Só que um pra mim, um pra ela, um pra ela. Aí tava faltando suco. Eu não sei e um café. Então, aqui também. E aí eu falei, então, tá faltando um suco e um café aqui. O café está aí, não tá vendo? Aí eu, não, é o meu café tá aqui, mas o dela tá faltando. Ah, entendi. Pronto. Então pronto foi a palavra da viagem. Tudo pronto. E aí fomos pra Algarve e aí realmente começou a nossa saga. Nossa saga. História. Colocamos as malas no hotel, aí vamos almoçar, tá tarde, tô com fome, né? Fomos almoçar, entramos num restaurante vazio, tinha um casal. Tinha acabado de abrir. Os lugares abrem tarde e fecham muito cedo. É. Tinha acabado de abrir, sentamos, aí veio o garçom e pediu, ah, gostaria de uma caipirinha, um calor, né? Vamos tomar uma caipirinha. E aí, Cris? Não pode. Falei, por que não pode? Porque não dá tempo de fazer. Vai demorar. Eu falei, como assim? Acabou de abrir? Não, mas não pode. Tem aquela mesa chegando. Chegando. Chegando, assim, que já tinha feito uma reserva, que tinha umas 30 pessoas. É. Mas aí eu falei pra ele, mas eu estou pedindo primeiro, eu cheguei primeiro. Não, mas não dá. Pede outra coisa. Eu juro, tipo, só quando dá aquele ponto. Não entendi, porque nós somos os primeiros a gente se acostuma, porque minha mãe parece que tá lendo tipo um roteiro, parece que ela é formada em artes cênicas. Ela é atriz, né? Quem é essa atriz? Ela tem aquela respiração entre falas. Outra coisa que a gente usou muito durante a viagem é o jeito que a Dilza... Não, mas pera. Stories. Então, aconteceu isso. Enfim, não tomamos a caipirinha. Aí a Dilza ficou, não dá tempo, eu quero o quê? Ah, então champanhe. Sou rica! Sou rica, então vou tomar meu champanhe. Também não tem champanhe. Não tinha, tudo tomado. Não tinha, né? Aí tomamos o quê? Pindra. Aí tudo bem, passou, a Ana foi fazer o pedido. Aí tinha lá escrito no cardápio, carne na pedra. Eu falei, será que é aquela carne que a gente come, que vem fatiadinha, que você mesmo vai preparando, né, que ela vem quente? Aí eu perguntei, eu falei, então, essa carne aqui é aquela mesmo, aquela que você mesmo faz? Não, você faz. Não, é você que faz. Eu falei, não, eu sei, eu tô dizendo, tipo, você...
Ok, tá bom, é essa. Não tinha como explicar, mas... Desculpa, né? Só perguntei. Ai, ai, gente, só histórias. Então, isso foi no primeiro dia. E o que começou a acontecer? Porque como a gente dá muita risada, a gente brinca e tal. Então, todos os lugares que a gente ia pra comer, pra almoçar, eram basicamente estabelecimentos que a gente levava essas... Tapada na cara, assim, né? Mas calma que teve tapada na cara, de verdade. De quem? E aí, a gente começou a levar tudo isso na brincadeira. Então, aqui só falava, Nã, o que tem na praia? Mar, areia. Areia, poxa. Sol. Lisa, como você subiu aí? Subindo. E aí, a gente, enfim, várias histórias que estamos contando. Aí teve o do dia do Shawn Mendes, que a gente já vai contar, que foi o dia... Não, aí a Dilza foi buscar a Júlia em Lisboa. Em Lisboa. E eu e a Ana, a gente foi dar uma volta no ali centro. No centrinho de Lagos, né? É. E a gente não sabia como a gente tava sem o carro, porque a Dilza foi buscar a Júlia. Então a gente foi de táxi e voltou de táxi. E aí a gente tava num ponto, assim, de táxi e não tinha táxi. Aí eu fiquei tipo... Ah, vamos esperar, né? Vamos esperar, né? De repente chega um táxi, mas o cara fica ali, ele não fez nenhum sinal. Não, aí eu fiquei, ele ficou assim, ó. Ele ficou parado assim, ó, olhando pra frente. E eu fiquei assim, ó. Oi, oi. Que eu tô... Aí eu só fiz assim no vidro, né? Tipo, pra ele olhar. Daí ele abaixou o vidro assim, ó. Você só abaixou o vidro. Aí eu falei, tá liberado? Não tá vendo que tá vazio? Não tá vendo que tá vazio? Eu digo, juro, mas a minha reação foi tão rápida, eu falei, como eu vou saber? Já pegamos ali o nível, já pegou ali o nível. Aí eu já vendo que está vazio. Aí eu peguei e falei, nossa, Cris, vamos entrar, né? Aí eu educadamente falei, moço, ó, o senhor me desculpa, mas é a primeira vez que eu tô tomando táxi aqui sozinha, né? Aí ele começou a dar uma aula. Então, quando esse farol estiver a verde, é porque você pode entrar no táxi. Eu falei, ah, tá bom, obrigada. Obrigada. Aí do lado até vira e fala... Ah, você é a rapariga do YouTube. Aí eu, como você sabe? Porque minha filha... Aí já mudou o tom. Talvez você esteja assistindo esse vídeo. Seu pai foi um pouco grosso comigo. Também. Fases, dedinho aqui. Mas aí, gente, o que mais? Vai, Cris. A gente comeu um bacalhau muito bom. Um restaurante muito bom. Com um atendimento muito bom. Então foi tipo, meu Deus, que dia maravilhoso. Mas como te chama? Florentina. Laurentina. Laurentina. E aí, foi assim, a primeira vez que a gente realmente comeu muito bem, que o garçom... Foi muito fofo, muito, tipo, um bacalhau, tipo, mano, de desmanchar na boca, de chorar, de tão gostoso. Daí, no outro dia, a gente foi pra Cascais. E a gente também tava com vontade de quê? De comer bacalhau. E aí, a gente pediu bacalhau, eu e a Cris, bacalhau à Brás, que é aquele com batata palha. Restaurante, né? Lindo restaurante. E a Júlia e a Dilza pediram o bacalhau... Não, a gente pediu salmão. Ah, é? Pediram salmão esse dia. É verdade. E aí, chegou junto, elas estavam com tanta fome que elas já comeram. E eu e a Cris tava tipo, nossa, que bacalhau... Estranho, não, né? Horrível, seco, requentado. Não, era requentado. Embolado. Mas tava tipo uma coisa, uma bolota, assim. Não, e era o mesmo preço do bacalhau topíssimo que a gente comeu um dia antes. Gente, o mesmo. Tipo, não tava legal, sabe? Não tava legal mesmo. Então, a gente chamou o moço, falou, o bacalhau tá muito estranho, tá com cara que foi requentado. Tipo, esse bacalhau faz tempo que tá aí. Não, não, tá bom, é assim. É não, assim não, mesmo. É bacalhau Brás. Bacalhau Brás é sempre, não, ó, eu sei, eu não moro aqui, não sou a portuguesa, mas eu comi um bacalhau ontem, não tem comparação, tá o mesmo valor, eu não quero. Daí ele pegou só o prato, tipo, ele fez assim, ó. Ele nem, na verdade, ele nem deixou terminar vocês de falar, ele pegou o prato e saiu. Saiu, sim. Aí, não, tipo, não, e a gente já pediu a conta, né? Tipo assim, traz a conta. Aí tá, beleza, passou 10 minutos, nada. A gente falou, gente, mas peraí, tá demorando, né? Ai, Cris, meu Deus, ele vai trazer outro prato, eu não vou comer. Meu Deus do céu, ele vai trazer outro prato. Ah, eu não quero, então, eu não quero. É. Ai, falei, Cris, eu não quero, hein? Eu não quero. Eu tinha perdido totalmente a fome. Vai que tem um bucho pior no meu bacalhau. Não quero. Fica o perigo. Passou mais 5 minutos, do nada, ele chega com outro prato. Só que ele só chegou com outro prato. Colocou o prato na mesa e saiu. Não, ele começou a sair, eu falei, mas eu não pedi outro, eu quero a conta, não quero outro prato. E ele me deixou falando sozinha. E eu falando, eu não quero, leva embora, eu não vou pagar, leva embora. Demorou e ele saiu, me deixou falando sozinha. Ele finge que não ouviu, eu falei, ah, não. Vamos sair daqui, vamos pagar a conta lá no bar.
Levantei, ele estava no caixa do bar e eu falei, escuta, quem que você está pensando que você é para me deixar falando sozinha? Eu estou falando com você, eu não quero bacalhau. Você está entendendo? Ah, mas eu mandei fazer outro. Eu falei, não, a sua obrigação era ter feito o melhor desde o começo, não é tentar... Eu não vou pagar! Eu não vou pagar! Eu não quero pagar! Eu não comi! Calma, Natália, não... Calma. Falei, eu não vou pagar. Aí ele me deu a conta e tava lá o bacalhau. Falei, você tira o bacalhau? Não, não posso. Eu falei, você tira. Não, eu vou ter que cobrar a senhora. Eu falei, não, eu não vou pagar. Ou você tira o bacalhau ou vou sair andando. Aí ele, não, veja bem. Aí veio o restaurante inteiro, veio o gerente. Aí eu falei, que atendimento é esse? Me deixa na mesa falando sozinha? Me traz o bacalhau requentado e você ainda quer que eu pague? Eu sou rica! Se eu quisesse pagar 100 euros um bacalhau, eu pagaria. Eu não vou pagar. Eu é que ela tá sabiada, verdade, mas foi verdade real. E o restaurante, todo mundo olhando pra mim. Eu sou rica! Eu tava tão nervosa, eu tava puta que o cara me deixou falando sozinha, queria cobrar um bacalhau. Esperamos meia hora pra conta. Esperamos meia hora pra conta e o cara ainda me deixou falando sozinha. Eu falei, aí eu veio o gerente, não, minha senhora me desculpa. Eu falei, não tem desculpa, eu não vou pagar. Quanto é isso aqui? E sem serviço também, não vou dar uma gorjeta. Passei o cartão e saí andando. Aí foi gosto 2 euros, sei lá. Sei lá, nossa conta foi 2 euros. Gente, mas a frase da Cris na viagem foi: Eu sou rica. Eu sou rica, eu posso pagar. Se eu quiser, eu posso pagar. Mas eu não vou pagar, porque eu sou rica. Gente, inspirados no meme, né? É muito bom. Não, gente, o Sou Rica foi uma brincadeira na hora do nervoso, mas eu tinha que contar. Acabou, foi o sonho da viagem. Mas eu vou falar isso em qualquer restaurante que eu vou tratar da mal. Eu sou rica, e aí? Eu posso e falar? Aí? Eu tô aqui, eu tô... Aí como mas se não bastasse... Não, aí agora Júlia, por favor. E eu já sei com o cara. Onde que é a casa de banho, por favor? Casa de banho. Isso, eu e a Dilsa, a gente sempre na mesinha. Sim, elas estão sentadas na mesinha, café, porque era um lugar muito legal, aconchegante. A Cris queria um café, inclusive. E aí eu entrei e perguntei onde que é a casa de banho, que é o banheiro lá, a casa de banho. Aí ele falou assim, mas é só pra clientes. Eu falei assim, sim, claro, eu ainda tô sentada aqui na mesa e gostaria de um café e uma água. Falei desse jeito. Sim, claro, óbvio, eu gostaria de um café e uma água. Não, ele chega e fala assim, mas por quê? Eu falei assim, por quê o quê? Aqui é 1,50 o café. Lá na frente é 65 centavos. Não entendi. Oi? Ele, sim, aqui é mais caro, por que que tu queres aqui? Eu fiquei... Então é isso, você não tá querendo me atender, já começa a ficar louca. A gente tava rodando, cara. Eu queria cagar e não me deixavam cagar. Não, mas é isso. Aqui é mais caro, não tô entendendo. Eu falei, você não quer me atender mesmo, é isso. É isso, é isso. Não, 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 me explica direito, você não quer me atender, não, é isso. Assim. Cara, eu vou me embora daqui agora. Eu saí, as duas estavam sentadas na mesa aí, pediu, e aí fez. Eu vou me embora daqui, eles não querem me atender. Aí a Dilsa, como assim não quer te atender? Como assim não quer te atender? Não, não quero atender. Falou que aqui é 1,60 e que lá é 65. Não, peraí. Quem foi? Aí ela levou, pegou a Júlia pela mão. Me mostra quem foi o garçom. Eu não vou entrar aqui mais. Me mostra quem foi que te atendeu. E lá o garçom já viram que vinha bronca, né? Aí eu cheguei e falei, qual o problema? Por que você não quer atender? Não, então, porque lá na frente é mais barato. Eu te perguntei! Eu te perguntei preço, ela te perguntou preço. Eu te perguntei! Quanto você custa? Sabe quem eu sou? Eu devia ter gritado, eu sou rica. Você não me conhece, eu sou rica. Tudo virou piada. Ela só sabe quem eu sou? Gente, sabe quem eu sou? Minha eu te perguntei mãe... se eu quero tomar café aqui. Não, minha mãe não fala palavrão. É. Ela é uma pessoa que é tipo assim... Não, eu fiquei não, falando, eu dei uma aula, eu dei um discurso, eu dei um discurso, de atendimento. Não, minha mãe ficou 3 minutos. Não, muito mais. Eu fico caralho. Eu entrei só aqui. Eu assim, ó. Não, e eles assim, eu falando com eles. Não, aí a Dilsa falou... Gente, olha, aqui é uma cidade tão legal, tanto turista. Vocês precisam fazer um atendimento melhor. Como que você vem me falar pra eu tomar café do outro lado se eu quero tomar café aqui porque lá é mais barato? Isso não existe. Você não sabe o que eu sou. Aí ele virou, mas eu só queria ajudar. Quer ajudar o quê? Eu não quero só ajuda, eu não pedi só ajuda. Eu não pedi só ajuda, eu queria um café, eu não pedi só ajuda. Deixa a Dilsa contar o final. Não, aí veio o gerente, pediu desculpas, né, pelo atendimento e tal, que aí ofereceu um café. Só que nisso, o garçom que tinha atendido a Júlia estava lá do outro lado do balcão com aquela cara de ponto de interrogação, assim. Aí eu falei, o que significa esse ponto de interrogação na sua cara? Ah, vai se ferrar! Ah, vai se ferrar! Ah, vai se ferrar! Ai, mas foi muito legal, foi muito legal.
de interrogação na sua cara. Vai esfriar! E a gente saiu andando. Agora vamos à história aí que todo mundo está curioso. O grande caso. O tapa na cara. Gente, pelo amor de Deus. Tá dando uns clipes aqui na minha cabeça agora. A gente saiu de Algarve pra ir pra Zambujeira do Mar. Mel Sudoeste. Pra o festival que ia ter o Shawn Mendes. A gente falou, porra, vamos, lógico. Primeiro show que a gente ia curtir juntas, a Natália falou, meu, a gente precisa ir num show juntas, o Shawn Mendes, pra curtir. Porque em Goiânia a gente eu não fiquei no show. E no Rock in Rio também a gente não assistiu juntas, a gente acabou separando. E aí a gente foi, tipo, nossa, felicidade, encontramos já de cara, assim, o Josiah, porque caraca, Natália, vão aparecer na gravação, meu Deus! Aí chegou a hora do show do Shawn Mendes. E a Universal que proporcionou a gente a área que a gente ia ficar, que era tipo na frente porque do palco. Porque íamos assistir Shawn Mendes e o Diogo, Pissava. Que também, que é um grande artista em Portugal. Português, é. A gente queria muito assistir também, realmente. E ele ia tocar depois do Shawn Mendes. É. Vendo nossos stories, a gente tava incrivelmente assim, ó, perfeito, tudo incrível, né? A gente tava no show, curtindo, etc e tal. Que era uma área ótima, era uma área fit. É um lugar que chamava Exclusive. É. Ou seja, só pessoas, tipo, convidadas. Eu sentia a própria ou pessoa que, tipo, pagou uma nota. E aí a gente tava curtindo, etc e tal. E tem uma hora que o Shawn, ele passa pelo corredor ali entre a galera. É isso. Ele passa pela galera. Então, gente, qualquer gente, pessoa que vai em festival, qualquer pessoa que vai em um show, sabe que é a muvuca quando um artista vai pra frente. Tipo assim, as pessoas se movem, entendeu? E aí, quando o show passou, as pessoas se moveram e foram todas pra grade. E abriu um buraco. E abriu um buraco na nossa frente. A Natália, vamos, Júlia! Yeah! E ela foi. Só que eu peguei o braço dela e o braço dela não veio junto. Ela não veio junto comigo. Júlia? Ah, eu olhei pra trás, Júlia presa assim com uma parede de pessoas, né? De gente, eu sou explosiva, mas tipo assim, eu guardo pra mim, tipo, eu fico. E aí, a mulher me barrou, uma mulher me barrou, do nada. E aí, tipo, ela fez uma cara, tipo, muito puta. Tipo, e eu, muito, Natália. Sabe, tipo, sangue no olho. E eu, tipo, Natália, ela não quer deixar. Aí eu assim, vem, Júlia. Não. E a mulher segurando a não, Julia. E a Natália, vem, Júlia. Vem sim. E a Natália me puxou. E eu pensei, ó, eu puxei ela. Eu esbarrei na mulher. Tipo, aquela esbarradinha, tipo, gente, assim, esbarrei. Né? Esbarrei nela. Pum. Pode esbarrar com qualquer pessoa na rua, entendeu? E você tava no show, né? Isso, eu tava no show do Shawn Mendes, pelo amor de Deus. Deus o perfeito. Tipo assim, ela me puxou, a Natália me puxou e eu fiquei na frente da mulher, né? Depois do esbarrão, né? Depois do esbarrão. Que eu fiquei assim, do nada a mulher começa a puxar o meu cabelo. Prenda esse cabelo. Prenda meu cabelo, cabelo já tava preso. É assim, ó. Tava tipo assim, tava preso. Não, tava de rabo de cavalo. Tava de cavalo. Aí do nada a mulher começou a puxar. Prenda, mas não foi uma puxinha. Prenda esse cabelo. E ficava batendo no meu cabelo. Prenda esse cabelo agora. E aí assim, vai mear. Natália, pelo amor de Deus, ela tá mexendo meu cabelo. Natália, ela vai me bater. Se ela me bater, eu vou bater nela. Natália, eu vou bater nela. Natália, eu vou bater nela. Ah, tá. E aí, não, Júlia, vamos mais pra frente. A Natália se enfiou, pelo amor de Deus. E eu me enfiando no meio da galera, assim, ó. Não, tranquilo. A Natália se enfiou, eu fui junto com ela, a gente pegou um lugar, tipo, perfeito, bem em mim. Na cara do Shawn. Sorri pra mim que eu sorri pra volta pra você. É tipo assim. E aí a gente curtiu bastante o show, gritamos, choramos, gritamos mais. E acabou o show. O que, que eu falei pra você? Aí a Natália falou assim, ah, vamos pelo canto que eu não tô me sentindo muito bem. Aquela mulher. Eu falei, nossa, Natália, aquela para. Mulher, ai, sei lá, tô com medo daquela mulher. É, ela falou, não tô me sentindo bem, eu acho que... Aí ela fez bem assim, eu falei, nossa, Natália, para, a mulher já foi. É do nada, o pai do Shawn Mendes passa, falei... Aí estava na grade. Não, a gente tava na grade. Aí eu falei, Natália, olha o pai. Aí a gente foi seguindo ele entrando no carro, a gente ficou parada, assim, numa grade, assim, olhando, tipo, uns minutinhos, assim, olhando. Aí do nada, eu só olho pra trás, chega uma família, assim, que era a mulher. A mulher. Com a filhinha. Puxando seu cabelo. Aquela que puxava meu cabelo. Com a filhinha, tipo, de uns 8 anos. Uma filhinha de 4 anos e o marido. E eu, ela, quem que tu queres matar? E eu assim, assim ó. Assim, ó. Na minha cara. E o marido, assim, ó. E eu assim, ó. Matar o quê? E ela começou a gritar, mas gritar tanto. Gente, eu não lembro de absolutamente nada. Ah, eu também não lembro. Só lembro esse começo. Quem quer se matar, se uma educada. Do nada. Pede desculpas. Aí a Natália não falou nada. Ela ficou na cara, tipo... Aí, do nada, juro, é um clique na minha cabeça muito louco. Ela tava falando um monte. Natália, tu queres fazer... Do nada, ela só fez assim, Natália. Mano, eu fiz assim, ó. Só que não foi assim, ó, essa palminha. Foi ela assim, fez assim, ó. Com uma vontade, a Natália... Eu só lembro da cara da Natália na hora que ela bateu na frente. Ela fez assim, ó. Aí eu...
meu Deus, foi tudo em câmera lenta. Eu, meu Deus, a Natália. Você tá louco? Você tá louco? Ela bateu e saiu andando. Aí eu, você tá louca? Aí fui atrás dela, ela pegou, ela virou a mão, assim, ó, com o brinco da Natália caiu, a Natália ficou com as tetas de fora. Aí meu peito voou, assim. Aí ela veio pra cima, a Natália, tipo, meu, do nada pulou um segurança da grade e parou a gente, assim. Aí, gente, você não vai fazer nada? Mas a Júlia virou pistola, tá? Óbvio, né? Tipo, mano, bateu na Natália, pensando, o quê? O quê? O quê? E a Júlia e a Cris não estavam nessa área, elas estavam na pista. E aí eu, tipo, ela bateu em mim! A mulher bateu em mim! O que aconteceu? Aí a Natália ficou tipo, mano, eu juro, a Natália ficou em choque no momento. A Natália não abriu a boca depois de mais nada, depois que a mulher andou e o segurança veio. Aí, gente, bate uma boca com o segurança, vocês não têm ideia. Gente, isso é o trabalho, pelo amor de Deus. O trabalho, segurança, ele não foi atrás da mulher, ele não fez nada, ele só barrou e, tipo, pra ele ia ser essa história, barrou e pronto. E eu falei, não, gente, isso é uma, tipo, no Brasil, isso é caso de queixa, é caso de agressão, gente. Eu sofri uma coisa, a Natália sofreu outra. Foram duas coisas, não foram só uma. E ela veio pra cima da gente. Então foi uma coisa, tipo assim, a gente ficou totalmente assustada, porque, tipo, a gente nunca sofreu uma coisa dessa. Então, tipo, assim, eu falei assim, você vai atrás dessa mulher agora que eu vou dar queixa. Ele, não posso fazer isso. Tá bom, eu vou atrás dessa mulher e te chamo. Aí tava eu, a Natália e a Júlia, a gente saiu porque era uma área exclusiva, tinha um loungezinho. Aí eu fui atrás da mulher, eu falei assim, essa ali mesmo, a Natália. Ela tava sentada lá ainda, ela tava tremendo. Não, ela tava assim, descontrolada, sentada, tremendo. Eu falei, quem é, Júlia? É aquela ali, ó. Não, aí a Júlia falou, é aquela. Eu falei, ah, pera um pouquinho. Aí eu, educada e rica que sou, eu já tava tremendo, mas eu tava, assim, educada ainda. Eu fui lá, falei, que aconteceu? Assim, ó, nesse nível. Educada, ela tava tremendo na cadeira, eu vi que ela tava muito descontrolada. Eu falei assim, o que aconteceu pra você dar um tapa na cara dela? Ela falou, pergunte pra ela, como se elas tivessem feito alguma coisa. Eu falei, ela te bateu? Ela não respondeu, ela bufava. Eu falei, ela puxou seu cabelo que nem você puxou o dela? Não. O que aconteceu pra você se descontrolar? Mas nesse nível. Aí ela começou a gritar, gente. Não, era tipo nível... Aí esqueci que eu era rica, que eu tinha que gritar. Depois do Xuxa Mendes, o show foi nosso. Porque a gente parou aquele lugar numa situação. Nossa, a gente parou. Você não tem ideia. Eu gritava que eu acho que eu perdi a voz no dia seguinte. É, falou, minha senhora, contenha-se, porque a senhora vai perder a razão. Quem falou da polícia foi a Júlia. Falou assim, eu quero a polícia. Eu quero dar queixa. Polícia! Eu fui atrás da mulher e aqui estava conversando com ela. Aí já veio o segurança, se acalma junto comigo. Não, eu quero a polícia, chama a polícia agora, eu quero dar queixa. Mano, eu vou dar queixa porque é um festival, a gente precisa ter segurança. É segurança, óbvio, né? Se for uma pessoa menor de idade, por exemplo. Se fosse na rua, tipo assim, do nada, ah, porra, uma mulher é bem louca, mas tipo, foi dentro de um festival onde tinha 3 seguranças na nossa frente e mesmo assim a Natália levou um tapa. Então, tipo assim, a gente ficou o quê? Umas 2 horas nesse momento? E tava rolando o show do Diogo, que a gente também foi ver o show dele. A gente veio aqui ver o show do Diogo, olha o que a gente tá fazendo aqui, a gente tá dando queixa, a gente, puta. A gente ia até fazer meet com o Diogo, tipo, ia conhecer ele. Ferrou tudo. Daí a gente ficou lá na área da policial, tanto que a gente... Não, e eles perguntavam a cada, tipo, 5 minutos. Vocês querem isso mesmo? Vocês querem dar queixa? Vocês querem mesmo? Tô esperando aqui a polícia. A polícia demorou uma meia hora pra chegar. Daí a gente foi lá pra área, tanto que a Júlia até gravou a nossa cara. Eu tava, assim... Aí a gente foi pra uma salinha. A gente foi pra salinha, ele explicou toda a situação. Ele tinha pego todos os dados da mulher, a mulher tava em outro local. E a gente ficou, o cara explicou tudo pra gente, de como seria a queixa. E acabou que a queixa, a gente não acabou dando, porque que a Natália tinha que voltar daqui uns 4 dias, não sei pra onde, que lugar. Aí ele teria que fazer uma ficha de 2 horas lá no festival. E depois de 3 meses, eu teria que ir no tribunal. Aí acabou que a gente não acabou fazendo... O boletim de ocorrência, mas a mulher ficou toda com queixa, assim, eles ficaram com o nome da mulher. Gente, a Natália, juro por tudo, a Natália ficou num choque, a Cris ficou num choque maior ainda. Na hora que eu vi, eu falei, Cris, pula. Mas eu nunca tinha visto a Julia do jeito que eu vi. Depois eu... É isso, valeu, né, gente? Valeu a pena, vimos somente na nossa
cara. E a gente se divertiu. A gente se divertiu porque a gente pegou os memes, né? Pronto! Gente, mas o país é maravilhoso. É lindo. Todos os lugares que a gente conheceu. Maravilhosa. Gelada! Obrigada pelo bronze, obrigada pelas areias, pelo nudismo que a gente fez. Foi incrível. Então esse vídeo é só pra contar essas historinhas do tapa na cara. Espero que você tenha rido. Espero que tenha sido divertido pra vocês. Até porque... no tapa na cara pode rir também, porque depois a gente riu. Ou a gente dá risada, porque na hora realmente na hora é coisa. Ficou... Foi meio inconformado. Foi meio intenso. Então é isso. Beijo!